Rapaziada, acabei de chegar em casa. Acabei de chegar em casa, rapaziada. Acabei de chegar em casa e me deparei com alguma coisa, mano. Assustadora, uma coisa. Eu vou mostrar pra vocês, rapaziada, o que que aconteceu, mano. Quem fez isso, velho? Quem fez isso? Olha aqui. Olha aqui, rapaziada. Acabei de chegar em casa. Olha ali. Quem fez isso, mano? Virou. Invadiram minha casa, mano. Não sei se foi pra roubar, se foi pra fazer mal comigo. Olha o que que fizeram, rapaziada. Revidaram meu sofá na sala, cara. Olha o que que fizeram. Olha o que que fizeram, rapaziada. Mano, olha aqui. Mano, como é que uma pessoa tem coragem de fazer isso, rapaziada? Olha aqui. Quem fez isso? Quem será que fez isso, mano? Será que roubaram alguma coisa? Olha a televisão trincada, velho. Não sei se dá pra ver pelo vídeo. Televisão trincada, mano. Olha aqui, rapaziada. Olha aqui. Olha o que que fizeram com minha casa. Reviraram tudinho o sofá. Mano, eu não acredito que fizeram isso comigo. Por que fizeram isso comigo? Quem fez isso? Quem será que fez isso? Será que tem alguém que tá querendo meu mal? Olha aqui. Não tem cabelo. Olha a bagunça. Olha a bagunça. Olha. Meu Deus do céu, não tem cabimento. Olha, o que que fizeram? Vamos ver se eles roubaram alguma coisa. Eles, ou ele, ou não sei, né? Deve ser um homem, porque para virar um sofá desse tamanho aqui para baixo, pra fazer essa bagunça, só pode ser um homem. E o que que essa pessoa quer, rapaziada? Me fala, o que que eles querem? Rapaziada, acabei de chegar aqui em casa e você viu o que aconteceu? Eu mostrei pra vocês meus sofás tudo revirado pra baixo, casa toda bagunçada, bagunça aqui na cozinha, almofada, quebraram a minha televisão, tá trincada, mano. Não sei o que que fizeram, não sei quem fez isso, mano. Eu quero saber muito quem fez isso. E aqui em casa tem câmera de segurança e eu vou acessar essas câmeras, vou ver quem fez isso, mano. Se foi algum colega meu, algum amigo meu que quis fazer uma trollagem comigo, bem de mau gosto, não gostei. Inclusive vai ter que pagar minha televisão, meu sofá se estragou, vai ter que pagar. Ou se foi alguma pessoa maldosa que queria o meu mal, algum ladrão que queria roubar minhas coisas aqui em casa, meu apartamento. Alguém queria fazer meu mal, não sei, mano. Eu vou ver nas câmeras de segurança quem foi, quem fez isso. E se vocês também sabem de alguma coisa, mano, manda aqui nos comentários pra mim, que eu vou ler. Mas eu vou mostrar pra vocês o apartamento meu, como ficou e se roubaram alguma coisa. Não sei até agora se roubou alguma coisa aqui em casa. Eu vou ver junto com vocês e vou. Quebrou. Esse quarto aqui tá trancado. Tem algumas coisas meio misteriosas aqui. Esse é meu quarto. Aí, ó. Tava trancado. Quebrou. Aí, ó. Aí, rapaziada. Quebrou a porta. Quebrou. Arrombaram a porta do meu quarto aí. Mano, olha aqui, mano. Olha aqui, rapaziada. Arrombaram a porta do meu quarto. Ó, tem um farol meu aqui de um carro meu. Não levaram, graças a Deus. Só um farol desse aqui, rapaziada. É quase 3 mil reais. Vocês estão ligados? Olha aqui. Ó, minha cama tá arrumadinha, ó. Alguém deitou aqui, fez alguma coisa. Rapaziada, abriram ali. Não sei o que que levaram. Ó, a chave tá aqui. Uai, tem outra chave. Será que levaram a chave, rapaziada? Não é possível, mano. Será que eles levaram alguma coisa aqui de casa? Não é possível. Não é possível, cara. Rapaziada, eu vou arrumar essa bagunça aqui. Rapaziada, eu vou arrumar essa bagunça aqui que essa pessoa fez, essa pessoa misteriosa fez. Não sei se é ladrão, se é algum amigo meu que quis fazer alguma trollagem. Ou é algum amigo youtuber, sei lá, que veio aqui pra minha cidade, quis fazer alguma trollagem comigo, porque eu sempre faço essas trollagens na internet. Ou se é um assassino de verdade, é um ladrão, uma pessoa que quis roubar minhas coisas. Não sei o que aconteceu. Eu vou arrumar uma bagunça aqui, entendeu? O que fizeram aqui na minha casa, no meu apartamento. E o próximo vídeo eu vou pegar as imagens das câmeras de segurança e vou postar aqui pra vocês, vou reagir junto com vocês pra ver se roubaram alguma coisa aqui, beleza? Nesse vídeo eu vou postar algumas partes da câmera de segurança, pra vocês já ir vendo depois que eu editar. E no próximo vídeo eu vou reagir junto com vocês, eu vou analisar quem será essa pessoa misteriosa que invadiu meu apartamento, entendeu? Se ele invadiu para roubar, se ele invadiu para fazer o mal comigo, se ele invadiu mesmo só para fazer bagunça e foi embora, ou se foi alguma trollagem de algum amigo meu, algum youtuber, entendeu?
Então, no próximo vídeo é esse. Eu vou reagir junto com vocês. Eu vou analisar quem que é esse criminoso que invadiu minha casa. Entendeu? Não sei como que esse cara invadiu aqui, mas ele conseguiu. E vamos descobrir quem que é esse cara, mano. Juntos, quem que é esse cara, se é um assassino misterioso ou um amigo meu misterioso youtuber que veio na minha casa, ou se é alguma pessoa que é meu mal mesmo, se roubou alguma coisa minha que eu não sei. Depois que eu arrumar uma bagunça, nos vídeos que eu vou assistir com vocês, eu vou descobrir se roubaram alguma coisa, beleza? Então deixa alguma coisa nos comentários aqui, se você acha que é alguma pessoa, entendeu? Se parece com alguém, se você já viu nesse vídeo aqui alguma imagem que eu soltei. E é isso aí. Até o próximo vídeo e, mano, me deseja boa sorte, na moral. Fui!